Galera, cinco estrelas, galera, cinco estrelas, eu consegui cinco estrelas, eu consegui 5 estrelas, consegui, eu consegui 5 estrelas, 5 estrelas. Outro cofre grátis. Tomara que não dê travadas. Eu tô rezando pra que não houve travadas aqui agora. Eu odeio essas travadas. Eu odeio tanto essas travadas. É tão ruim quando eu dou as travadas. Eu dou não, o jogo das travadas. E aí, galera, beleza? Rápido! Pula! Eu não posso perder, não. Eu preciso sobreviver. Eu não posso morrer agora. Gente, só aguenta. Aguenta rápido, gente. Você não pode cair. Eu sei lá o que ele quer, cara. Se eu não posso morrer, se posso sobreviver, gente. Vai, gente. Vai, gente. Vai. Você consegue. Rapidinho, não vou te parar. Vai, gente, você não vai perder. Claro, você é profissional no jogo. Ah, obrigado. Vai, gente, você tá falando aquilo mesmo. Cala a boca. Vai, tudo bem, eita, passei direto. Tá, até faz do oeste, galera. Adorei a coisa do oeste. Isso me lembra Scooby-Doo Shaggy Fandom, o melhor filme de Scooby-Doo que já existe até hoje. Ele foi o primeiro filme de animação de 2017. Meu malvado favorito parece o segundo. E o terceiro é Que Legal Scooby-Doo. Vai, eu não vou perder. Galera, eu não vou... Agora eu vou perder, galera. Porque nesse mapa é o que dá mais travadas. Estão vendo as travadas que estão dando? Ufa, tomara que não dê nenhuma travada. Nossa, galera, bora. Vai, gente, você não vai perder. Vai, gente, você consegue. Vai, gente, você consegue. Se enfrenta tudo.
você não tem medo do perigo? Vai! Fazer fogueira! Eu vou ter que conseguir meu recorde. Eu quero bater 3 milhões. Eu vou bater 1 milhão nem que leve 15 minutos. Mas eu vou bater 1 milhão. Vocês vão ver se eu não vou conseguir bater 1 milhão. Eu vou conseguir bater 1 milhão. Ah, porque eu não peguei um multiplicador de pontos, hein? Ai, meu Deus, era pra eu ter pegado o multiplicador. Mas enfim, corre! Vem! Mas enfim, você não pode perder. Vai, gente. Quanto gente? Vai! Tô dizendo meu nome de uma galera. Ah, eu não vou passar com meu nome. Vai, vulcão, bora botar pra ferver. Bora queimar, bora explodir, sei lá o que eu falo. Nossa, gente, estaria explodido. Não é isso não, mas a gente teria, ah, sei lá. Se a gente tivesse blá blá blá, a gente não estaria gravando vídeo. Vou dar uma volta, comentem aí. Eu posso ter pedido, mas não é a minha filha. Não. Internet. Consegui, galera, assistir o vídeo aqui, galera. Peraí. Consegui assistir o vídeo, galera. Bora lá, galera. Vamos, galera. Cadê o xizinho daqui, hein, galera? Vai demorar um ano. Ah, ali. X. Bora aí, galera, vai, galera, corre, oi, galera, meu Deus, tô falando, galera, demais, que é isso, galera, vamos lá, toma em cima do oceano, esse vídeo tá muito louco, galera, esse vídeo, tô falando, galera, demais, muito tempo, galera, né, galera, ai, corre, galera, esse vídeo tá muito tenso. Rápido, eu tenho que conseguir. Meu Deus, tá muito tenso a situação, galera. Ai, meu Deus, socorro. Digita aí nos comentários. Ai, travadas. Eu odeio essas travadas, galera. Grátis, por favor. Eu odeio essas travadas. Vai, galera, vai. Gastei vidas aqui. Uxi! Aconteceu um indescritível de novo. O vídeo não tá funcionando mais, galera. Corre, galera. Ai, meu Deus, galera. Eu só tô falando, galera. Tá muito tensa a situação. Ai, galera. Corre, galera. Vamos lá. Não. Vai, galera, rápido. Eita, sua. Por que tu não faz um paninho pra sentar aí? Foi. Não. Desculpem por isso ter acontecido, galera. Mas enfim, estamos de volta. E agora a hora da gente pedir, galera. É agora. A hora da gente pedir chegou. E eu tenho que conseguir meus 3 milhões, galera. Não. Não, gente. Não, galera. Eu não vou perder. Concentra. Jefferson, você não vai perder, Jefferson. Confia, Jefferson. Confia em si mesmo. Confia. Ai, que... Vai, galera, eu tenho que conseguir, galera.
grátis. Olhem só. Ops. Galera, desculpem. Mas, galera, eu acho que tá na hora da gente finalizar o vídeo por aqui, galera. Tá bom? Ah, mas já coisou mesmo, galera. Então, galera, fiquem com Deus e até mais. Fui.